Boa tarde, me escutam? Assessoria presente, me escutam? Eu não estou ouvindo a assessoria, não sei se vocês estão ouvindo ela bem aí. Vereador, o chat, eu coloquei a Tá informação no meio chat. embolado. O senhor consegue ver o chat? Mas aí, no caso, eu acho que eu vou declarar aberto e fechar ao mesmo tempo, não havendo quórum, né? Eu coloquei uma orientação no chat. Basta o senhor ler a Não havendo quórum, orientação. você deixa de abrir a reunião. Então, vereadores, todos estão presentes. Não havendo quórum, às 13h34, declaro encerrado a reunião da Comissão de Saúde e Saneamento. O senhor fala que deixa de abrir a primeira reunião. No caso, deixamos de abrir, né? Isso, deixa-se de abrir a primeira Deixamos de reunião. abrir a reunião da Comissão de Saúde, a Por falta de 19ª, quórum. né? É a primeira reunião. A primeira reunião ordinária, isso mesmo, a primeira reunião ordinária, Da segunda 19ª sessão de votos da legislatura. 19ª legislatura. Deixo de abrir por não haver quórum regimental. É isso aí, galera. Um abraço, obrigado, viu? Obrigado, senhor Até daqui a presidente. pouco. Desculpa aí.